Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras intercalado, tá? Esse ponto ele é múltiplo de 17 mais 1. Então, primeiramente, eu vou fazer 17 mais 17 mais 17 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, aqui eu vou fazer mais uma correntinha, tá? Então, eu vou pular um, dois. Aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. No seguinte, três. Quatro. Cinco. E seis, tá? Então aqui eu tenho que ficar com 7 pontos, contando com a correntinha que eu subi aqui, ok? Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 correntinhas. Eu vou pular aqui, ó. Uma, duas, três e quatro. Aqui na quinta correntinha, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13 pontos baixos, tá? Então agora é só repetir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Pulo 1, 2, 3, 4. Aqui no quinto, eu faço novamente, tá? E quando eu for terminar aqui, eu faço 1, aqui no seguinte, 2. Três, quatro, cinco, aqui seis, e aqui no último, sete, ok? Vai ficar assim, ó. Então é só vocês repetirem: argolinha, 13 pontos baixos, argolinha, 13 pontos baixos. Então a segunda carreira, uma correntinha, vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou dar uma laçada, vou vir aqui na argolinha e vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Aqui, novamente, um ponto alto sem terminar. Dois. Três e quatro, arremato, uma, duas, três, quatro, cinco, cinco correntinhas. Novamente aqui, um, dois, três, quatro pontos altos, fechados juntos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente, vou repetir: quatro pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente, quatro pontos altos, fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente, quatro pontos altos, fechados juntos. Então, aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no ponto baixo, um,
dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sétima, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Venho na argolinha e vou repetir novamente. Quatro pontos altos. Três, quatro pontos altos. Fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco. E faço novamente a mesma coisa que eu fiz aqui. Então, aqui para terminar, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Então, aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui no último ponto, que é onde tem a correntinha, eu faço um ponto baixo, ok? Então, agora eu vou fazer a primeira carreira, tá? Só que intercalada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 correntinhas, tá? Vou virar. Agora eu vou contar aqui de baixo para cima, que é mais fácil, tá? Então aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sétima correntinha, contando daqui para cima, tá? De baixo para cima. Aqui eu faço um ponto alto. Ok? Então agora eu vou pular aqui, ó, esta bolinha. Vou vir aqui na bolinha seguinte e faço um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Aqui na bolinha, um ponto baixo. Vou repetir. Aqui no espaço, um, dois, três, quatro e cinco. Aqui na bolinha, mais um ponto baixo. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze correntinhas. Vou dar uma, duas, três, quatro laçadas. Aqui nesse mesmo lugar que eu fiz o ponto baixo, tá? Aqui em cima da bolinha, eu faço aqui um ponto alto quádruplo. Então, eu vou tirar aqui de dois em dois até o final. Ok? Então, aqui eu vou repetir. Então, eu pulo uma bolinha, venho aqui na bolinha seguinte, um ponto baixo. Aqui no espaço, um, dois, três, quatro e cinco. Aqui em cima da bolinha, mais um ponto baixo. Então agora eu vou repetir. No espaço, mais cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro e cinco. Aqui em cima da bolinha, mais um ponto baixo. Tá? Então agora eu vou repetir, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 correntinhas. Vou dar uma laçada. Vou vir aqui, ó, no mesmo lugar onde eu fiz o ponto baixo, em cima da bolinha, e faço um ponto alto aqui. Tá? Uma, duas, três, quatro laçadas. Vou vir aqui no ponto baixo e faço um ponto alto quádruplo. Então é só tirar de dois em dois até o final.
Ok? Vai ficar assim, ó. Desse jeito aqui. Então, aqui para fazer a carreira seguinte, eu vou virar, tá? Vou vir aqui, ó, na primeira correntinha, ok? E vou fazer, ó, ponto baixíssimo. Vou caminhar um aqui no seguinte, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixíssimo, ok? Aqui eu vou subir três correntinhas. Aqui dentro desse espaço, dois pontos altos. Fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Novamente nesse mesmo espaço. Um, dois, três, quatro pontos altos. Fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E vou repetir novamente. Um, dois, três, quatro pontos altos fechados juntos, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu vou pular. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui na sétima, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na argolinha, eu faço novamente quatro pontos altos fechados juntos. E vou fazer igualzinho que eu fiz aqui, ó, na segunda carreira. Então, olha só. Eu contei daqui de baixo para cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui na oitava, eu prendo o último ponto aqui, tá? Então, da mesma forma que eu começo, eu termino, tá bom? Então, agora é só voltar à primeira carreira, ok? Aqui eu faço uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? Então, aqui na argolinha, um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui eu já tenho seis pontos. Aqui na próxima bolinha, eu faço sete, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro laçadas. Aqui nesse mesmo lugar, faço um ponto alto quádruplo, tá? E aqui é só repetir. Então, eu pulo uma bolinha, na bolinha seguinte, eu faço um ponto baixo. Na argolinha, eu faço cinco. Aqui na bolinha, faço um, aqui mais cinco, e aqui na próxima bolinha, mais um. E assim por diante, tá bom? Então, é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Então, olha só como fica esse pontinho. Aí, eu vou explicar uma coisa aqui para vocês. Então, aqui, para ficar desta forma aqui que eu fiz esse acabamento, tá? É só fazer a primeira carreira, tá? Com aqui, com sete pontos baixos. Aqui eu fiz cinco correntinhas e começo novamente, ó. Tá bom? 13 pontos baixos, cinco correntinhas, 13 pontos baixos e assim por diante, tá bom? Aí a peça fica assim, ó, na parte de cima, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.